Você vai dar um soco na minha Ô, Heitor, casa. ô, Heitor, Heitor. Ô, vou ter que te dar um soco aí, ó. Toma aí um soco. Que isso? Toma então. Toma então. Ai. Chega de soco. Toma então. Ah. Sabe qual... Caraca, olha minha performance. Perfect. Heitor, me dá um soco na cara. Ah. De novo. Ai, ai. Caraca, ô Heitor, faz alguma coisa maneira aí. Ô Heitor, cai como se você estivesse caindo em câmera lenta, vai. Vai. Muito bom. Agora, Heitor, é melhor a gente brigar. Time. Vamos lá em cima pra gente dar um tudo na minha cara. Vamos. Heitor, antes, tome então um soco. Ah, desculpa. Eu tomei um soco. Estamos subindo. Tem você. Ai, tomei um susto do coração. Bom, galera, vou sentar um pouquinho aqui na cama e vou dar um pause aqui. Não! Calma aí, Heitor, achei uma moeda no chão. Boa. Boa, moleque. Calma aí, Tá Heitor. escuro demais, galera. Olha isso aqui, ó. Calma aí. Heitor, eu quero te Calma aí, Heitor, eu tô sentindo algo atrás de mim. Boa, Heitor. Ô, Nicolas, eu vou sentar aqui no chão rapidinho, sabe? Tá. Calma, Heitor, calma, Heitor, vai, Heitor. Galera. Galera, isso é muito legal, né? A gente falou pra deixar o like? Deixa o like, Acho tá que bom? não. Galera? Se inscreve no canal, tipo assim, pra perder nenhum vídeo. Ô, Heitor, eu acho que... Calma aí, qual é? Tá. Eu acho que... Vamos subir lá em cima. Vamos subir lá em cima. Calma aí, subir lá em cima? É. Ai, cara, que isso horrível. É um mosquito. Ô, gente, cadê o Heitor? Esse negócio não para. Ô, gente, vou fazer um beatbox pra vocês. Boa. Ai. Já parou. Agora deixa eu fazer os efeitos sonoros. Daí. Deixa eu ver agora. Ô, Nicolas. Você está diferente, Nicolas. Você está muito diferente. Tô nada. Ai, foge desse! Nicolas, vamos lá em cima comer? Lá embaixo? Lá embaixo, tá. Vou pegar uma doce. Vamos lá embaixo comer.
Olha, eu tô uma moeda. Uma moeda. Moeda? Uma moeda. Aonde? Uma moeda. Uma Eu estou moeda. procurando aqui uma moeda. Uma moeda. Uma Aonde? moeda. Aqui, achei. Ah, tá. Segura aí, pra... Claro. Você já sabe todos os comandos, sabe? Pois E é. vamos lá comigo lá embaixo. Bora lá. Eu tô quase caindo da escada. Nossa. Amigo? Tô descendo aqui, calma aí. Qual é? Eu acho que o seu tempo daqui foi... Pois é. Vou dar um pulo daqui. Morde. Pega mais. Ai, então. Vai pegar mais uma aí? Porque mas eu tô com muita fome. Ah, entendi. Tem uma formiga no meu pé. Vou comer várias vezes. Tem uma formiga no meu braço. Amiga? Sim. Vou comer um pouquinho também, né? Tá com Tô fome? cheio. Galera, então esse foi o vídeo. Galera, espero que vocês tenham gostado desses efeitos. Calma aí. Será que eles vão querer mais? Então, peraí. A meta de like pra esse vídeo é 5 likes. Melhor meta.